Vanessa, revoltada com Marcos Buaz pela compra da mansão para Isis. Olha, eu vou contar tudo aqui para vocês, mas se você ainda não está inscrito no canal, você se inscreve, dá aquele like, deixa o seu comentário. Todo mundo sabe que Vanessa está abrindo um processo milionário contra Marcos Buaz, porque ela disse que ele, além de não cumprir o que foi, que há tudo escrito no contrato de casamento deles, ele não dividiu os bens, que tudo foi o que foi conseguido depois do casamento, porque separação de bens é dessa maneira, entendeu? E que ela, além de tudo, ele cortou muito a vida artística dela, coisa que foi um grande prejuízo e que agora ela está buscando, correndo atrás e não está conseguindo. Acha até que ele foi o grande culpado em bloquear muitos canais para que ela viesse a crescer na vida como cantora, porque ele era muito ciumento, possessivo, né? E agora ele está aí dando esta boa vida a Isis Valverde, querendo pegar o peixe pela boca. Então, que agora ele quer comprar uma mansão em Miami para ela ficar, coisa que ela sempre desejou, morar em Los Angeles. Então, ela que acorde para a vida, porque ele nunca realizou esses sonhos dela e ele está só querendo pegar o peixe. Deixa aí o comentário de vocês.